Do dia 10 ao dia 15 deste mês, eu vou fazer lives todos os dias às 18 horas para você que tem o sonho de tirar a camiseta, colocar uma sunga ou um biquíni, sem sentir vergonha do seu corpo na frente das pessoas. Ter um corpo mais forte, mais bonito, mais saudável, para ficar bem em qualquer roupa que você vestir. Se olhar no espelho, pelado, depois de tomar um banho e gostar da imagem que você vê no espelho. E nessas lives eu vou te mostrar como ter esse tipo de resultado treinando apenas 20 minutos por dia. Se você quiser também 3 vezes na semana, você não precisa ir para academia, não precisa ter nenhum tipo de equipamento para você poder treinar em casa. E um dos mais importantes é que você não vai ficar com aquela dor absurda depois do treino e nem vai sentir tanta queimação assim durante seus treinos. Mas essas lives só vão ser para as pessoas que estão dentro do meu grupo VIP do WhatsApp. Se você quer entrar nesse grupo e receber todo esse conteúdo, clica no link que eu estou deixando na descrição desse vídeo ou lá no comentário fixado nos comentários. Vamos lá.
Então esse aqui foi o treino. Lógico, isso aqui é um tipo de treino, um tipo de vídeo totalmente diferente do que eu faço nos meus outros projetos. Ombro, peitoral e tríceps, ok? Foi básico, lógico. Se você tem força, se você já é um pouco mais avançado, talvez você tenha achado muito fácil, muito simples. Mas tenta adequar ao seu nível. Por exemplo, se você faz paralela flexão de uma forma muito fácil, adiciona carga para tornar o movimento difícil, para ser um desafio para você, tá? Espero que vocês tenham gostado disso aqui. Deixem nos comentários aqui embaixo se vocês gostaram, o que vocês mudariam, o que vocês fariam de diferente. Se vocês querem planilhas, tamo junto, é só o começo. Do dia 10 ao dia 15 deste mês, eu vou fazer lives todos os dias às 18 horas para você que tem o sonho de tirar a camiseta, colocar uma sunga ou um biquíni, sem sentir vergonha do seu corpo na frente das pessoas. Ter um corpo mais forte, mais bonito, mais saudável, para ficar bem em qualquer roupa que você vestir. Se olhar no espelho, pelado, depois de tomar um banho e gostar da imagem que você vê no espelho. E nessas lives eu vou te mostrar como ter esse tipo de resultado treinando apenas 20 minutos por dia. Se você quiser também 3 vezes na semana, você não precisa ir para academia, não precisa ter nenhum tipo de equipamento para você poder treinar em casa. E um dos mais importantes é que você não vai ficar com aquela dor absurda depois do treino e nem vai sentir tanta queimação assim durante seus treinos. Mas essas lives só vão ser para as pessoas que estão dentro do meu grupo VIP do WhatsApp. Se você quer entrar nesse grupo e receber todo esse conteúdo, clica no link que eu tô deixando na descrição desse vídeo ou lá no comentário fixado nos comentários.